Ninguém está aqui para lhe ajudar. O sucesso só depende de você. Obteve a liderança. Munição pesada a caminho.
Restam 5 minutos. Munição pesada disponível. Está ficando para trás. Você está na liderança. Perdeu a liderança. Só resta 1 minuto. Trinta segundos e contando. Você tem 10 segundos.
Aceitem o caos da batalha, ou nunca conhecerão a vitória.